E aí, povo lindo do meu canal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo e a mais um capítulo da sua net novela direto aqui de Braga, em Portugal, o Portugal Diário. Eu me chamo Tio Maicon. Eu sou Suelen. E hoje vamos apresentar para você o Potoco Guest House. Exatamente, vamos mostrar aí um pouquinho do nosso alojamento local. Há pouco tempo atrás, um mês e meio, dois meses atrás, a gente não conseguiu finalizar o nosso projeto. A gente teve um problema com a casa, com o imóvel. E foi assim, foi um até logo, né? A gente falou lá. Um até breve, o Potoco Guest House. E hoje nós temos o prazer de anunciar o alojamento mais lindo de Portugal para você. E dar essa opção de você ter onde ficar e conhecer a gente, né, Bê? É, sim, senhor. Ficar aí juntinho de nós. Ah, junto da família Portugal Diário. O povo perguntou, especulou muito. Nós vamos continuar assim, morando aqui, viu? Sim, senhor. Então, vamos receber você numa parte da casa e vamos morar na outra. Vai ser super legal, vai ser bem bonito o vídeo de hoje, mostrando como vai funcionar tudo. E já anunciando de agora, ó, se quiser fazer a reserva com a gente, vai estar aqui embaixo na descrição. É só ir até lá, né, Bê? Todos os quartos vão estar na descrição. Sei que o pessoal vai perguntar quanto custa, quanto custa, quanto custa. Isso varia muito. Então, vá lá na descrição do vídeo, veja o anúncio e só fazer a reserva pra ficar com a gente, né, Bê? É, varia até de quarto pra quarto. Varia de quarto pra quarto, varia por dia, porque é o Airbnb que faz esse cálculo. Não é não, Bezão? Sim. Mas antes de tudo, antes do vídeo, quem é lindo? Já começa deixando aquele like. E quem não é lindo ainda, vem pra cá e já se inscreve, porque aqui tem vídeo todo dia, Bezão. Exatamente. 18 horas no Brasil, 21 horas aqui em Portugal. Então, venha com a gente nesse lindo dia de verão no inverno. E vamos conhecer o Potoco Guest House. Vem cá, vinhetinha. Mãe, dá um beijo. Então vamos lá, mas ó, vamos apresentar como é que é a chegada. Antes tem um espaço muito gostoso aqui fora, né? Tem um espaço muito gostoso. Vira pra cá, produção. Tem aqui Olha a aí. Parte do... Tem uma macieira aqui, ó, que vai começar a crescer já já, né? Já já a gente tem muita grama. Vai dar pra pegar do pé. Muita grama, muito verde. E se quiser estacionar aqui fora, ó, já tem vários carros estacionados, tem muito espaço, tá vendo? Que dá pra parar aí. Então tem estacionamento na frente, né? Não precisa pagar. Gratuito, a rua é muito tranquila, uma rua sem saída, então... De frente mesmo à casa, tem muito estacionamento. Então vamos lá, vamos entrar e vamos conhecer um pouquinho como é que funciona por dentro, Bezão. Vamos lá, entra aí. Bom, então vamos lá. Deixa eu fechar aqui a porta. Tem carro passando na rua. Primeiro ambiente que a gente tem na casa é uma semi-cozinha. Ela não é uma cozinha completa, mas é um espaço de jantar, como diz o Airbnb. É uma área de jantar. É uma área de jantar. Tem a mesa com as cadeiras, frigorífico, o micro-ondas, e vai ter toda a parte aí de talheres, copo, prato, tudo de plástico, que você pode fazer a sua refeição pronta, você pode comprar tanto no mercado quanto a gente também vai vender aqui. A comida congelada, né? Basicamente é só colocar no micro-ondas. Só colocar no micro-ondas, e aí se a pessoa quiser comprar também alguma coisa, deixar no frigorífico, pode. Pronto. E daqui que chegou, né, Bezão? Sim. Já vai direto para a escada. Aqui, quando a gente chega, tem essa parte e já vai direto para a escada que dá para os quartos. Então vamos subir? Vamos. E chegando aqui em cima, a gente começa a ver as portas, né, os quartos. Que é o alojamento em si, né, Bezão? Aqui é o alojamento em si. Então vamos começar pelo primeiro. Que é o que tem a melhor vista, na minha opinião, Bezão. Mostra logo a vista, que é o que importa. É o espetáculo disso aqui. É o que é o espetáculo. Hoje, como é dia de sol, tem alguma roupa ali, né? Porque também é nossa casa, né, Bezão? É. Uma parte de baixo e a cave é a nossa casa. E aqui em cima é o alojamento. Tem a vista para a piscina. Ali, ó, o Bom Jesus do Monte. Tá ali o Bom Jesus do Monte. Deixa eu ir lá para mostrar para você, ó. Lá está o Bom Jesus e por trás dele, logo em cima, a pontinha do Sameiro. O pessoal tava perguntando muito, Bezão, onde é que a gente ia morar? Vocês vão morar onde? Vocês vão embora? Não, a gente vai morar na parte de baixo, gente. A parte de baixo também tem um espaço muito grande. A casa é muito grande, a casa é grande demais. Grande demais até. Então aqui tem dois beliches, né, Bezão? Apresente aí como ficou. Esse primeiro quarto é um quarto que pode ser para duas pessoas. Um ou também só uma, né? Caso a pessoa queira reservar. É um beliche. É um beliche. São duas camas. Com postas, um guarda-roupa. Tem um roupeiro, tem bastante espaço, Bezão. Mostra ali pra gente, produção. Aí, muito espaço, tem bastante espaço, já tem espelho, tem a coisa pra quem quiser fazer eu com a roupa ali, ó. Parece que todo verão. Quem vier fazer, de repente apresentar alguma coisa na Alminho, né, que a gente tá muito próximo à universidade, exatamente, pra paletó. Tem a parte de
Tem aqui janela, tem porta, então assim... Aqui tem uma janela com uma vista muito massa. O acesso ao quarto é muito bom. É o primeiro quarto da casa. E tá ali a toalha que botou com o bagunçou. Tava tudo arrumado. Botou que passou ontem já aqui e fez a festa. Pois é. E então... como a gente ainda tá aí arrumando tudo hoje, né? No primeiro final de semana pra arrumar. Hoje e amanhã vão ser os dias mesmo de consolidar tudo. E o pessoal tá perguntando muito de valores, Bezão. Todos os anúncios vão estar na descrição, né? Todos os anúncios vão estar na descrição. Que o valor pode variar. O valor é variável, gente. Não é um valor fixo. É o Airbnb que dá o preço. É um preço inteligente. Quando tem muita procura pra área, ele sobe o preço. Quando tem pouca procura, ele baixa o preço. Então, é um valor inteligente que tá aí entre uma média. Pronto. Então, vamos lá. Vamos pro próximo quarto. Esse aqui é um quarto de casal, Bezão. Esse quarto aqui é um quarto de casal, tá? Ele tem a cama de casal, que é uma cama bem espaçosa, que essa cama aqui é bem grande, é espaçosa. Tem um roupeiro também enorme. Gigante, olha isso aí, pô. Pois é, um roupeiro grande. Tem um luxo muito lindo em cima aqui, ó. Poltrona, tem a parte de cômoda, de mesinha de cabeceira. E aqui tem um móvel muito lindo, Bezão. Desculpa, antes de ir pra parte de fora que você chamou. Eu adorei isso aqui. Tava doido pra levar lá pra baixo, mas como tudo aqui combina com ele, teve que deixar, né? Pois é. E aqui fora tem uma varanda que é um espetáculo à parte, né? É uma varanda bem grande. Olha aí o mozão andando aí fora, ó. Tá um bocado de barulho aqui fora, né, mozão? Mas tem um espaço aqui de lado, mostra ali pra gente. Vamos lá. Aqui vai ter... Aproveita esses dias de sol pro verão, vai ter uma mesinha. Já desculpa o barulho, tá tendo uma festa ali ao lado. Aqui também tem a Igreja do Bom Jesus e a piscina. E a piscina, também dá e a piscina tá aqui ao lado também, ó. Pro verão, ou pra quem for muito corajoso e quiser entrar agora, Bezão, agora tem que ter um bocado de coragem. Tem que ter um bocado de coragem, um bocado de cururu. É, porque não é qualquer um que aguenta não, um rojão desse. É um bocado frio. Então vamos lá, precisa fechar não, Bezão, precisa fechar não. Vamos seguir aqui? Vamos. Deixa aí pra correr um vento, renovar o vento, aproveitar que hoje é um dia de sol. Já deixei tudo aberto. Aqui tem uma casa de banho. Aqui é a casa de banho que dá apoio aos quartos, né? Tem banheira. Uma casa daquelas bem padrão mesmo. Tem bidê. E aqui também, até a casa de banho aqui, tem vista. Ó. Olha isso aqui, pô. Meu Deus do céu. Assim dá até gosto vir no banheiro, hein, mesão? Dá pra você ter vista pra E esse banheiro ele vai atender. Esse quarto que a gente vai entrar agora aqui, né, mesão? Sim. E esses outros dois, esse quarto de casal e esse outro quarto de solteiro, porque este quarto em frente é uma suíte que já está aqui. Vamos lá, vamos conhecer o próximo? Esse quarto aqui é um quarto que tem duas camas de solteiro, só que são duas camas de solteiro grandes, então pode vir duas pessoas, um casal, tanto faz. Aí também tem a parte de roupeiro e aqui tem uma varanda. Tem um roupeiro muito grande e também tem uma varanda gigante. Muito boa. Também vai ter cadeirinha. Chegando primavera agora, vamos colocar uma mesinha aqui, pessoal ficar aqui fora. Ó, que gostoso, ó. Vista muito bonita. Pois é. Então vamos entrar, Bezão? Vamos ver mais coisas. Aqui tem a opção de afastar, né? Se quiser ficar mais, ter mais espaço. Ou pode ficar assim também. Fica um pouquinho de espaço entre duas camas. Pô, o tocão também bagunçou aqui, ó. Tava puxando o lençol. Não tem jeito. Não tem jeito. A gente tenta arrumar mais na tarde. Mas ela fez a arrumação dela, Bezão. É a gente que não tá entendendo. Vamos lá. A gente não entende a arrumação da tarde. Quem tem criança em casa já sabe como é. A criança que arruma a casa do jeito dela. E o nosso antigo quarto, a suíte? Essa é a suíte, tá, gente? Aqui, entrando, tem a casa de banho. Que é o próximo local aí que a gente começou a limpar e não terminou, mas a gente tá terminando hoje a arrumação. Aqui é a casa de banho da suíte e tem essa... Esse roupeiro gigante, ó, mostra aqui, Bezão, esse aqui já tá arrumado. Esse do meio não, mas esse daqui tá arrumado já. Olha como tem espaço, ó. É bastante espaçoso. Menino, pelo amor de Deus. E aqui tem uma cama... Queen, né? Uma cama de 160 com bolas. Colchão de molas ensacadas ortopédico. Exatamente. É uma cama boa, um colchão maravilhoso. E é um quarto bem elegante. A gente gostou muito desse quarto. Esse aqui não tem varanda. É o único que não tem, né? Não entendi bem. Mas tem a vista. Deixa eu virar aqui pra ter a luz do mozão. Pronto, agora a luz ficou boa. Mas tem a vista, a mesma vista do outro quarto de casal.
E pra mim é o quarto mais espaçoso e eu gosto muito de espaço. Pra quem viu os bastidores, a gente trocou o tapete que o mozão tá em cima agora, que ficou mais elegante. Troquei o tapete porque o outro era vermelho e eu achei que o preto com vermelho no quarto ficava muito... Apesar de vermelho e preto são as melhores cores, né, Bezão? Mas em um quarto ficava muito pesado, então eu troquei a cor do tapete. Mas é isso, tá aí, né, meu? O alojamento é esse aqui. Foi completinho, mas ainda tem a parte lá de fora. Claro, porque o alojamento também vai dar acesso ao pátio, ao jardim e à piscina. Então, vamos descer ali e vamos ver lá de fora este espetáculo mais de pertinho. Vamos com a gente? Chegando então aqui embaixo, mozão. E aí? Aqui embaixo, essa parte aqui vai ser a parte que a gente vai limpar amanhã. Tem a parte do jardim, que é onde dá acesso à piscina. Né, onde fica aquele quarto lateral, a janela lateral e aquela varanda do primeiro quarto e a macieira que a gente mostrou no começo. Essa é a parte gramada. Sim. Né? Essa parte da cave, essa parte de baixo aqui é a nossa casa, né, Bezão? Exatamente. Então vai estar junto com a família Portugal Diário. Olha aí. E aqui tem a parte que eu mais gosto da casa, obviamente, que é a piscina. Tem a piscina para dar um mergulho aí, ó. E a piscina é bem grande, tá? Ela tem uma parte mais rasa, uma parte mais funda. A menor parte tem 1,20 e a maior tem 1,80. Então tem um bocadinho de coisa. Então como é a vida real, né, Bezão? A gente tem até a roupa lavando ainda aí, ó. Tá secando a roupa. É, porque aqui é a vida real, a gente não esconde nada. Aproveitando que hoje tem um dia de sol, a gente aproveita pra mostrar tudo. E ali tem a entrada do carro, mas essa parte vai ser realmente só pra gente individual. É, essa parte vai ser individual. E quem que é só nossa, quem tiver vindo de carro, deixa lá fora, né, Bê? É, mas lá fora é muito tranquilo. Como eu já disse, é uma rua sem saída, então tem muita vaga de carro sempre. Hoje tá um pouco anormal porque tá tendo uma festa na igreja. O barulho que vocês ouviram é a festa na igreja. Que é só uma vez por ano. É uma vez por ano e já é hoje, então não vai ter muito. É lindo demais, né? Não? Muito bonitinho, muito gostoso. A gente falou de carro, Bezão, mas a gente não falou de outro carro e não falou das coisas que tem perto. Conta aí para as pessoas. Exatamente. Aqui a gente tá na frente da igreja e na frente da igreja tem uma paragem de autocarro. Passam dois ônibus aqui, né? Como é chamado no Brasil, o 24 e o 66. E eles passam todo dia da semana, normalmente, aí até 9 horas da noite. Então é muito tranquilo vir para cá de ônibus, eles vão direto para o centro. Então, fica aí a 80 metros da casa, não dá nem 3 minutos andando. É muito, muito perto. Muito, muito coladinho. Então mesmo para quem vem a turismo, quem vem só passar 2, 3, 4 dias para conhecer Braga, né? O pessoal pede muito também isso. Então pode vir usar transporte público, não precisa de carro, dá para vir caminhando. Fica logo aqui perto da rua da universidade, fica 1,6 km, né, Bê, da universidade? Fica 1,6 km da universidade e mercado tem aqui a 400 metros, dá 6 minutos andando, de acordo com o Google Maps. Então, olha aí. É um mercado que é uma tipo um afiliado do continente. Então tem todas as partes aí da marca branca do continente, o preço também é muito bom. E logo na frente dele tem padaria, tem farmácia, tem café, então assim... Tem de tudo. Tem logo um restaurante, uma pizzaria italiana aqui embaixo. É bem tranquilo realmente a casa... Tem parquinho infantil descendo também. A casa ela tá servida de tudo perto. É, você tá muito perto do centro sem ter aquele caos do centro. Então fica legal mesmo para quem vem a turismo, para quem vem já para procurar onde vai morar. Para você que procura um alojamento, né? Você que vai para uma cidade nova, quer conhecer. Então aqui você consegue ter a tranquilidade e ter a proximidade. Você consegue ter as duas coisas perto e tá aqui com a gente. E quando for possível, claro, dá um mergulho com a gente aqui. Pois é. Beleza? Até porque aqui no norte não só tem frio, também tem calor, né, Bezão? Já chega o verão e no verão, meu filho, o calor aqui é bom. Daqui a pouco começa o calorzinho gostoso. Beleza? Então é isso, né, meu? O pessoal tava perguntando direto, tá aí um tour mostrando um pouquinho do Potoco Guest House. Pois é. Não é? Lindo demais. Então nunca deixe de sonhar. Mas deixa o like. Já se inscreve se não é inscrito e venha pra cá acompanhar a nossa família com vídeo todos os dias. 18 horas no Brasil, 21 horas aqui em Portugal. Então esse foi o capítulo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Fiquem todos com Deus. Tenham todos um ótimo dia. E até amanhã. Tchauzinho. Único canal de Portugal com vídeo todos os dias. Portugal Diário.